E hoje eu quero te convidar a rezar junto comigo o Salmo 62, que diz assim: A minha alma tem sede de vós, como a terra sedenta, ó meu Deus. Sois vós, ó Senhor, o meu Deus, desde a aurora ansioso vos busco. A minha alma tem sede de vós, minha carne também vos deseja, como a terra sedenta e sem água. Venho assim contemplar-vos no templo para ver vossa glória e poder. Vosso amor vale mais do que a vida, por isso meus lábios vos louvam. Quero, pois, vos louvar pela vida e elevar para vós minhas mãos. A minha alma será saciada, como em grande banquete de festa. Cantará alegria em meus lábios ao cantar para vós meu louvor. Para mim, foste sempre um socorro. De vossas asas à sombra eu exulto. Minha alma se agarra em vós. Com poder, vossa mão me sustenta. A minha alma tem sede de vós, como a terra sedenta. Oh, meu Deus. Amém. Graça e paz a você, meu irmão, minha irmã. Na liturgia de hoje, cantamos o Salmo 62. É um salmo pequeno, com 12 versículos, quase todos no texto de hoje. A principal imagem de fundo é a do deserto, que anseia pelas águas das chuvas para poder encher-se de vida. O salmista se vê exatamente assim. Ele reza, como terra sedenta e sem água. O refrão ilustra também essa situação quando exclama: A minha alma tem sede de vós, ó Senhor. Expressão bem forte e viva para exprimir o quanto a alma humana tem necessidade do encontro com Deus e anseia por esse encontro. Você já se deu conta de que em seu coração existe também essa sede? Essa busca, essa sede e esse desejo podem ser identificados na primeira estrofe do Salmo de hoje. Escute. Desde a aurora, ansioso vos busco. A minha alma tem sede de vós, minha carne também vos deseja, como terra sedenta e sem água. Então o salmista se volta para o templo, como um dos lugares desse encontro com o Senhor, e diz de seu desejo de contemplar o Senhor, de ver suas manifestações, e reza: Venho assim contemplar-vos no templo para ver vossa glória e poder. E do fundo de sua alma, sedenta desse encontro, o salmista fala do motivo principal de sua busca. Vosso amor vale mais do que a vida, e por isso os meus lábios vos louvam. Sede de vós, como terra sedenta, ó meu Deus. A minha alma tem sede de vós, como terra sedenta, ó meu Deus. Sois vós, ó Senhor, o meu Deus, desde a aurora ansiosa vos busco. A minha alma tem sede de vós, minha carne também vos deseja, como terra sedenta e sem água, como terra sedenta e sem água. A minha alma tem sede de vós, como terra sedenta, ó meu Deus. A minha alma tem sede de vós, como terra sedenta, ó meu Deus. A partir de então, o salmista acentua ainda mais seus desejos para o futuro bem próximo, ou como ele vai se comportar a partir desse encontro desejado. Compara o encontro a um banquete de festa
que sacia pelos deliciosos pratos, mais ainda, sacia pelo encontro com o Senhor. Preste atenção nas expressões. Quero, pois, vos louvar pela vida, elevar para vós minhas mãos. A minha alma será saciada como em grande banquete de festa, cantará alegria em meus lábios ao cantar para vós meu louvor. Então reconhece que o Senhor sempre esteve presente e sua presença foi ativa e lhe deu sombra nas passagens de deserto. Ele reconhece isso ao afirmar: para mim foste sempre um socorro, de vossas asas à sombra eu exulto. O encontro com o Senhor não pode passar, esvair-se. Quem tem sede de Deus, quem busca o Senhor, quem deseja encontrá-lo, ao descobri-lo presente, tem o desejo de agarrá-lo, de retê-lo e de não perdê-lo. Veja como diz o Salmo: minha alma se agarra em vós, com poder vossa mão me sustenta. Assim como a terra precisa da água, que nós possamos ter sede da presença de Deus em nossas vidas. Vamos juntos clamar por este Deus por meio do Salmo 62. A minha alma tem sede de vós, como a terra sedenta, ó meu Deus. A minha alma tem sede de vós, como a terra sedenta, ó meu Deus. Sois vós, ó Senhor, o meu Deus, desde a aurora ansioso vos busco. A minha alma tem sede de vós, minha carne também vos deseja, como a terra sedenta e sem água. A minha alma tem sede de vós, como a terra sedenta, ó meu Deus. A minha alma tem sede de vós, como a terra sedenta, ó meu Deus. Grande engano o nosso pensar que somos nós que o encontramos e que podemos retê-lo. Antes, é Ele que vem ao nosso encontro, é Ele que nos sustenta com Sua mão e não nós que o agarramos. São os Seus braços que nos contêm. Esse salmo recorda a experiência de Santo Agostinho, que buscou insistentemente a Deus e quando o encontrou, pôde depois confessar: tarde te amei, ó beleza sempre antiga e sempre nova, tarde te amei, e eis que tu estavas dentro de mim e eu fora, e por fora te buscava. E deforme como era, me lançava sobre essas coisas formosas que tu criastes. Tu estavas comigo, mas eu não estava contigo. Chamaste e clamaste, e rompeste minha surdez. Brilhaste e resplandeceste, e curaste minha cegueira. Exalaste teu perfume e respirei, e suspiro por ti, gostei de ti e sinto fome e sede. Tocaste-me e abrasei-me na tua paz. A exemplo de Santo Agostinho, que você se abra ao amor de Deus Pai, Filho e Espírito Santo, o único que pode saciar a sua sede de amor. Amém.